Nerds! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Hoje nós vamos desenhar Beerus-sama, ou Lord Bills, que é esse gato pelado cósmico extremamente forte, também conhecido como Deus da Destruição do Universo 7, ou algo assim. Se você não conhece o personagem, você não está acompanhando Dragon Ball Super, que agora está passando em português, pelo que eu saiba, no Cartoon Network, é uma forma muito esquisita de falar isso. Mas pra aproveitar tudo isso que tá acontecendo, ele já aparece no primeiro episódio fazendo alguns atos lindos de destruição mortal. Eu queria trazer ele aqui pra gente criar uma arte inspirada nas splash arts de LoL, de League of Legends, porque, galera, esse tipo de arte tem tudo que eu gosto. Tem dinamismo, tem um storytelling ali por trás, tem umas cores incríveis, tem contraste, ainda assim eles conseguem fazer destaque ao personagem, mesmo tendo tanto fundo na imagem. Eu acho simplesmente lindo, e eu fui nesse espírito para tentar trazer aqui o Lord Bills digno de vossa visualização. Antes de qualquer coisa, pessoal, eu preciso dizer que ainda dá tempo de você pegar o curso com um desconto de 40% do cupom BRUTAL. Guilherme, que curso? Eu acabei de terminar o meu curso Introdução à Pintura Digital. Especialmente se você nunca fez pintura digital, se você quer começar a criar arte no computador, mas ainda tá preso no papel, sempre teve aquela vontadinha de começar a criar arte pelo Photoshop, eu montei esse curso justamente para isso. É essa introdução a esse mundo. Tem as ferramentas do Photoshop que eu uso, tem os meus brushes, tem também um básico sobre iluminação, sobre luz e sombra, e especialmente algo que eu acho extremamente útil, são os meus processos de arte. Então tem o passo a passo que eu uso para chegar nos meus resultados finais, e isso é o que tem no curso, e tá ainda com o desconto valendo. Então aproveita, clica aqui na notificação que tem aqui em cima na tela ou no link na descrição no vídeo. E é isso aí, pessoal, vamos continuar com este vídeo. A primeira coisa que eu quis fazer com esse Beerus aí era dar uma mudadinha, dar uma mudada básica nas características dele, no sentido do estilo de Dragon Ball, né? Eles fizeram ali um gato mais simplificado, porque afinal de contas em Dragon Ball você não tem tanto tempo pra ficar desenhando esse tipo de coisa no personagem. Então o personagem tem que ter aquele estilinho mais simplificado mesmo. Mas eu tentei ali trazer um pouquinho mais daquela anatomia de um gato de verdade pro nosso personagem. Talvez ali pra criar um tom mais sério, um pouquinho mais pesado, eu acho que talvez funcione. E como vocês estão vendo, eu usei um monte de fotografias pra ajudar a criar esse cenário do fundo. E isso tá tudo bem, isso é normal. Eu acho que isso seria o que o pessoal chama de photo bashing, mas aí eu não fiz tanto bashing, né? Tem uma técnica conhecida como photo bashing, onde você pega um monte de fotografias e taca uma em cima da outra pra mais ou menos criar uma base pra você pintar por cima. Às vezes você deixa um pouquinho daquelas fotos aparecerem, às vezes você esconde mais daquilo, mas o pessoal usa isso bastante para criar cenários com fundos. Especialmente eu vi esse processo sendo utilizado para fazer concept art para games realistas, assim, por exemplo, um jogo de tiro num ambiente mais realista, provavelmente um PUBG lá, um Battlegrounds, ele talvez tenha usado algo assim na concepção, né? Então como é que eu vou demonstrar o realismo que eu preciso com essa ilustração? É mais fácil você pegar um monte de fotografias que já vai dar aquele tom fotográfico das texturas, e depois, né, você usa o resto do artista que tá ali por trás pra dar aquela tonalizada, colocar tudo fazendo sentido e fazer aquela parte artística que é necessária também. Então não tem problema em usar fotografia, especialmente se você vai alterar suficientemente aquelas fotos para criar uma composição nova e original. O que você não pode fazer é usar o mesmo fundo inteiro já feito de um outro lugar. Isso aí é meio descarado, né? Você tem que dar uma transformada naquele conteúdo para que fique válido esse trabalho que você tá fazendo. Para quem acompanha o canal faz um bom tempo, você pode reparar que tem alguma coisa diferente acontecendo aí agora nessa parte de colorização. Ao invés de eu criar um fundo mais claro, uma base do personagem com luz e sombra mais clara, como é o caso da técnica do dragão branco, eu fiz uma base mais escura e tô usando uma camada em soft
light para colocar cores. Então, basicamente, eu acho que eu criei a técnica do dragão negro dos olhos vermelhos. Ou algo assim. Eu acabei fazendo o contrário. Eu fiz uma base mais escura e usei um blend mode que deixa as coisas um pouquinho mais claras quando você escolhe tons mais claros. Então, eu acabei fazendo o contrário. Na realidade, não importa. É isso que eu tava também respondendo uma dúvida de alguém lá do curso. Ele me perguntou: Gui, em um dos processos que você apresentou no curso, você fez isso antes daquilo. Tem algum motivo para isso? E é porque eu tô com dúvida agora em qual que eu faço primeiro. E eu falei para ele que, na verdade, tanto faz. Você pode fazer qualquer uma dessas etapas, você pode fazer na ordem que for mais interessante para você, e você pode até mudar a forma como isso está acontecendo. No curso, eu faço sugestões de estruturas, né, de métodos para você seguir, para que você tenha ali um passo a passo mais ou menos bem feito, para que você não se perca no processo. Mas ainda assim, você pode experimentar, você pode trocar a ordem das coisas, você pode fazer do jeito que você quiser. Lógico, se for um tipo de estrutura, de método de desenho, onde a pintura vem depois da luz e sombras, você pode tentar se manter a isso. Mas sinceramente, você pode fazer cor, depois luz e sombra, você pode fazer luz e sombra, depois de cor. Tudo nesse processo pode ser reinventado, pode ser adaptado, pode ser trocado, pode ser mudado. Porém, eu ofereço ali um passo a passo, que é uma das possibilidades que você pode chegar nesses resultados. E eu gosto muito de usar eles, eu usei bastante, principalmente naqueles últimos desenhos, né? O desenho do Majin Buu. Todas essas artes de Dragon Ball, basicamente, usam as técnicas, né? Aqueles métodos de criação, aqueles métodos de processo artístico digital que eu uso para fazer essas artes, eu apresento no curso. Aqui eu meio que fui um pouquinho diferente, eu usei bastante fotografia no fundo. Eu peguei um personagem ali com uma iluminação que eu ainda não sabia muito bem o que poderia acontecer. Então, algo que eu queria muito ter certeza que ficasse legal nesse desenho é que tivesse uma espécie de conversa muito boa entre o fundo e o personagem. E esse era o meu maior desafio nesse desenho, porque esse personagem tá no espaço sideral e, tirando planetas que estão explodindo ali no fundo, ele não teria muita iluminação logo ali acontecendo nele. Então, eu tava ali realmente pensando como que eu poderia fazer para esse personagem ficar interessante, ficar legal nesse ambiente, para que ficasse especialmente assim, bonito. Então, apesar de o desenho já estar praticamente concluído nessa etapa que a gente está aqui, eu ainda estou gastando um tempinho não só para refinar alguns detalhes, mas principalmente para encontrar o equilíbrio entre luz e sombra que eu possa ajustar ali nas cores. Eu quero que tudo tenha o tom mais adequado. Eu queria que aquela luz ali da esquerda ficasse forte o suficiente, mas não tão forte. Eu queria que a luz do fundo tivesse um impacto nele ainda, mas eu não sabia exatamente como fazer isso. Então, eu vou indo e voltando em algumas decisões para tentar encontrar a melhor forma de que isso possa ficar bonito na imagem e fazendo sentido com o fundo, porque isso é realmente uma parte complicada de criar esse tipo de pintura mais assim, que eu queria uma coisa diferente, é essa parte de fazer tudo conversar ao mesmo tempo. E não ficar um personagem muito destoante do fundo ou alguma coisa assim. Mas ainda assim eu preciso que esse personagem tenha contraste com o fundo, né? Ele não pode se misturar o suficiente que você não perceba ali os contornos dele, ou o que ele está fazendo, ou quem ele é. Então tudo isso tem que andar junto. E isso é um desafio incrível. Por isso que esse último pedacinho do vídeo sou só eu tentando brincar aqui com outras configurações e cores pra ver o que dá pra acontecer. E uma coisa que eu queria é, eu tava percebendo que tinha muita variedade de cores no desenho. Tinha um fundo verde, tinha um planeta explodindo em rosa, e tinha também ali o outro planeta mais azulado, fora as cores que o personagem já tem nele. Então eu achei que tava um pouquinho demais ali, e eu tentei diminuir a paleta de cores aí para duas cores. Tem o azulado roxo e tem o rosa avermelhado. Então eu deixei esses dois extremos, eu meio que cortei, basicamente eu cortei essa imagem nesses dois tons. E eu gostei, eu acho que funcionou, eu acho que deu um toque interessante pro desenho, essa ideia de você ter ali uma divisão quase que bicromática das coisas, dá um toque um pouquinho mais legal. Eu vi isso em várias artes de splash art também do LoL, alguns desenhos eram até monocromáticos quase, eles tinham uma cor predominante que era no personagem e no fundo, e mesmo assim tudo tinha contraste e era interessante e bonito de se olhar. Eu espero que eu tenha conseguido aí atingir uma imagem pelo menos interessante pra vocês.
Esse é o nosso Beerus-sama, Lord Bills, o destruidor da coisa toda. Se você quiser baixar essa arte, vem aqui na descrição também que tem o link pra você ir pra minha página no ArtStation, que é lá onde eu coloco essas artes e esses desenhos feitos aqui no canal. No próximo vídeo eu vou trazer mais personagens de outros animes também, de Dragon Ball e de outras coisas que eu quero também trazer aqui pra vocês. Galera, eu quero agradecer a todo mundo que assiste aqui ao canal. Muito obrigado mesmo. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu e falou!